Bom dia, amiga dona de casa. A dica de hoje é a seguinte, eu vou ensinar vocês a fazer bijuteria. Pra quem sabe, você ter uma renda extra no final do mês e ajudar no orçamento familiar, né, baby? É, e até mesmo que você tem um dinheiro pra você poder ir na boate. Bom, gente, aqui nós vamos fazer com as coisas bem baratinhas, tá? Que nós temos aqui, ó. Porque a gente que é pobre, se coloca uma coisa mais cara, as pessoas acham que... é roubado. Então, nós vamos trabalhar com o que a gente tem. Uma cor que você acha no lixo. Ah, tá andando na coquinho. Rua. Coquinho. Por exemplo, vi um tijolo. Ah, quero fazer um brinco. Não dá. Porque a cor é pesada, já arranca sua orelha, já cai cabeça tudo no chão, né? É, fica sem orelha. Tem que ter bom senso na hora de escolher os material pra fazer o artesanato. O que você tá fazendo aí, baby? Para, quem é que dessa vez que é segredo? Bom, vamos continuar aqui com o artesanato. Outra coisa, a gente que é pobre solta muitos dentes na rua, né? Então, assim, cai um dente, não varre, não joga fora não, menina. Se cachorro avançar, você briga com o cachorro. Você pega o dente que você já faz um pingentinho, ó, rolou aqui com a linha e faz com o dente. Os dentes seus ficam e caem, tá? Baby, fala, o que é isso aí que você tá fazendo? Para, que é segredo, tá quase pronto. Ai, gente, baby igual criança, né? Quando começa a fazer um trem calada, pode saber que lá vem bomba. Para! Que criança, acho que eu sou artesana. Ai, artesana, mostra então o que você tá fazendo aqui pro Brasil. Tá, que é isso aqui, isso aqui? Que é esse macho, o colar ligeiro que eu fiz pra Rô, tá? Que é esse macho, ele é feito de coquim. Tá? Mas... quer que desse muito bonitinho, como é que eu vou amarrar, Rô? Mas tá um fedor estranho, baby. Não, isso não é fedor, isso é cheirinho. Mas isso aqui é o quê, baby? É que isso aqui é os coquinhos e essa casquinha aqui, é que desse baixo, é asinha de besouro. Asinha de besouro? É. Oh, pra do céu! Ai, calma, vai cair, Rô! Ai, gente. Credo! Notícias diárias. Voltamos agora com mais informações sobre a Associação das Empregadas Fanáticas que estão planejando, gente, sair a pé do Brasil para ir até o Vaticano para canonizar em vida o astro Amado Batista. É isso, né, Brasil? Bom, as empregadas, gente, quando elas descobriram que entre o Brasil e a Itália existe o Oceano Atlântico, elas ficaram chateadas. Mas a líder delas, Berenice dos Santos, ela falou com as outras empregadas, não se preocupe, nós vamos pegar umas boias, colocar nos braços de cada uma de vocês e nós vamos nadando até o Vaticano. Ai, baby, eu também tô querendo fazer minha inscrição pra ir com ela, sabe? Ai, você gosta do Amado? Quem é que você tem que ir? Uhum. Bichas, é que dessa macho fanásticas, é que dessa macho associação das bichas fanásticas. Quem é que dessa macho planejando, gente? É que dessa macho ir a pé, é que dessa macho até... é o Vaticano. Que é dessa macho que elas querem canonizar em vida? É que dessa macho a Pablo Vittara. É que dessa macho no meio da discussão, olha isso, Rô. Que é dessa macho elas ficaram um pouco boladona? Que elas pensaram assim, mas bicha. Que é dessa macho entre a gente? É que dessa macho e o Vaticano? É que dessa macho que tem o Oceano Atlântico. E Juvenice dos Santos, que é dessa macho a líder é das homossexuais, tá? Que essa macho, inclusive, ela é um pouco afeminada. Ela falou assim, para, bicha. Que essa macho, a gente somos rica. Que essa macho, a gente vai de iate. Que essa macho, a gente vai de navio. E que essa macho, a gente vai de jet ski. O babado, que essa macho, ficou certo. E parece que elas estão partindo. É isso a semana. Enquanto as empregadas vão nadando, elas vão de jet ski, iate. E navio. E navio? Ai, podia arrumar pra nós, né? Pras empregadas aí com elas. Ai, que você faz um apelo. Brasil, se vocês, as bichas ricas, puder dar carona pra nós, pras empregadas, vão canonizar a gente. Sabe, Amado Batista e Pablo Vittara. É, que a gente vai dançando e as bichas, as empregadas vão limpando. Isso. Bom, enquanto isso não acontece, vamos agora pro concurso de culinária. É com você, culinária.